Academia de Letras da Bahia vem tendo uma dinâmica bonita de atividades com muitos programas de literários, sociopolíticos, culturais interessantes. Dentre eles, nós temos um programa Sábado das Artes na Academia, onde nós temos por intenção aproximar o universo artístico do universo literário. E com isso temos convidado, já fizemos dezenas de entrevistas com artistas das mais variadas linguagens. Já chamamos fotógrafos, artistas plásticos, cineastas, gente de teatro, de dança, de música, música sinfônica, música popular. E pretendemos ir abrangendo e aumentando esse universo cultural que a Bahia oferece, inclusive as artes populares, os artesanatos, também em outras dimensões, urbanismo, enfim. A pretensão é grande e, aos poucos, gradativamente, a gente vai abarcando os convidados que estiverem interessados e disponíveis para nos mostrar sua maneira de trabalhar, seu processo criativo, suas ideias, suas posturas políticos, culturais, sua inserção na comunidade e, mais do que tudo, sua arte, seus produtos. E hoje nós vamos abordar a dança de origem africana com o viés de dança popular. A cultura, eu vou fazer umas considerações, é uma das formas de organização do cotidiano para responder aos variados desafios da vida, num processo sensível de estruturação e transformação da realidade. A dança é uma das manifestações arquétipas da humanidade que propicia uma descarga de energia e o prazer do corpo em movimento, produzindo gestuais significativos. A dança pode oferecer experiências singulares que marcam as relações entre as pessoas e as comunidades, revelando aspectos próprios e modos de vida, produzindo formas peculiares de simbolizar o mundo, dinâmicas corporais intransferíveis de seus dançarinos, que herdam marcas tanto genéticas quanto étnicas, susceptíveis às faixas etárias de gênero, assim como refletem os contextos socioculturais do qual são portadores. A Bahia tem sua identidade definida por um passado significativo que demarca uma cultura fundante da história do país e um presente com uma marca muito própria. Entre estas manifestações culturais se destacam as danças populares da Bahia. Hoje vamos abordar o samba de roda do Recôncavo Baiano, entrevistando a pesquisadora Clécia Queiroz. Há no mundo, no Brasil e especialmente na Bahia, um robusto movimento de pesquisadores predominantemente negros, de reflexão e debate sobre as questões diaspóricas. O interesse pela cultura afro-brasileira manifesta-se pelos muitos estudos nos campos da sociologia, antropologia, etnologia, música e linguística, entre outros, centrados na sua expressão e evolução histórica. É isso que Clécia vai nos trazer e nos iluminar um pouco. Clécia é uma educadora, pesquisadora, com doutorado em configurações cênicas do samba de roda do Recôncavo Baiano, dançarina, atriz e cantora da música popular brasileira, com ênfase nos autores afro-baianos. Teve formação acadêmica
aqui na Bahia, na UFBA, mestre em performance pela Howard University nos Estados Unidos, licenciada em dança e também professora da Universidade Federal de Sergipe, Campus Laranjeiras, e professora do Departamento de Dança do mestrado profissional daqui da UFBA, no programa PRODAN. Eu gostaria que a Clécia falasse o nome da tese de doutorado dela, que só o nome da tese já é meio que minha tese. Diga aí. Ai, Lia. Antes de falar da tese, eu vou primeiro dizer da alegria, né? Da alegria de estar aqui com você, que é uma grande referência na dança, nas artes cênicas. Inúmeras contribuições que trouxe, é uma referência para mim também, então é uma honra, no luxo, estar aqui sendo entrevistada por você, uma alegria. Queria lhe parabenizar, inclusive, por estar trazendo as artes populares para dentro da academia, porque não existe conhecimento que não vale a pena. Esse conhecimento é um conhecimento muito importante e que deve dialogar sempre com a academia. Então, muito bom e importante que você esteja trazendo isso aqui. Fico super feliz. Né? E o samba de roda é a base de toda a nossa matriz, né? Grande matriz brasileira de música. Então, é muito importante ter esse conhecimento aqui dentro. Então, alegria só. A tese, mulher, o nome da tese. Aprendendo a ler com as minhas camaradas. Seres, cenas, cenário, de função do conhecimento do samba de roda do Recôncavo Baiano a partir das mulheres. É muita coisa. Eu mesma não sei, eu fico atrapalhada com o próprio nome dela. Sempre já aprendendo a ler com as minhas camaradas, que eu acho que é o que eu fiz, né? A partir das mulheres, de aprender um pouco desse conhecimento que elas têm, que é maravilhoso, por isso que eu digo que é importante a gente estar trazendo aqui para a academia, né? Que elas sabem muito mais do que eu, então fui aprender com ela para poder difundir o conhecimento na academia e fora dela também. Dona da casa, me dá licença, me dá seu salão para baixar. Dona da casa, me dá licença, me dá seu salão. Não só o protagonismo feminino, a importância do protagonismo feminino na cultura afro-baiana. Realmente, nossas mulheres, principalmente no candomblé, são figuras importantíssimas na estruturação de toda uma sociedade afro-baiana. Depois, ela também, ao enunciar o título do samba de roda, ela já mostra uma visão cênica geral de todos os aspectos e os fatores que contribuem e que complementam o samba. O samba não são só os passinhos, a indumentária, a vestimenta, a música, o ritmo, o ambiente, a sociedade. Então, o importante é contextualizar todo o ambiente de onde foi gerado e onde hoje permanece, transformada naturalmente, esse samba de roda. Clécia vem fazendo
um trabalho importantíssimo de difusão desse samba de roda, que esteve, há um tempo atrás, em vias de desaparecimento. Com tantos modismos de dança, com a mídia, com a televisão, com agora as redes sociais, quase que abafando e escondendo essa tradição passada de pai para filho, no caso de mãe para filha, de avó, de uma tradição oral, e que a mídia se apoderou, e o samba hoje é o samba da Escola de Samba do Rio de Janeiro, porque tem uma divulgação pela mídia mundial. Queria que você falasse um pouco sobre esse embate entre o samba considerado o samba clichê, que é um estereótipo do que é o Brasil, o samba da Escola de Samba do Rio de Janeiro, e esse samba de roda que vem do Recôncavo, que vem das nossas matrizes. Então, na realidade, assim, você tem a matriz, a grande matriz, que é o Recôncavo, né? O samba nasce no Recôncavo, né? E, claro, o Recôncavo é um dos primeiros espaços de ocupação da coroa portuguesa no Brasil e se tornou o grande produtor de cana-de-açúcar, do fumo, que era a moeda de troca, né, de comércio, de escravos. E, assim, então, esse espaço aqui gerou várias coisas, várias manifestações que são oriundas de lá e que foram transformadas, adaptadas no convívio com os povos tradicionais da terra, com o convívio com os portugueses, enfim. E isso foi gerado, né? Graças a Deus e aos orixás, que o negro africano ele conseguiu guardar no corpo a memória de seus antepassados e dessa forma recriar várias manifestações e das três grandes importantes, eu acho que são fortes matrizes, que é a capoeira, o candomblé e o samba de roda. Esse samba que é a matriz do samba carioca, né, o samba urbano. Esse samba vai migrar daqui do Recôncavo lá para o Rio de Janeiro, no momento em que já não tem mais tanta procura da cana-de-açúcar. Ele vai as pessoas, a escravidão está acabando, acabou, e aí as pessoas migram para o Rio de Janeiro, busca de trabalho, etc. e tal. Esse samba se urbaniza em contato com outros ritmos, e aí ele vai virando uma outra coisa, né? Depois ele vira esse momento de ir para a rua, e aí precisa ser mais corrido, mais rápido, já não é mais aquele passo lentinho do Recôncavo, mas tem que ser uma coisa de marcha, que é para ir para frente, e aí ele vai se transformando. E o interessante é porque aí está já no começo do século XX, e aí você já tem a música, né? A rádio aí, importante, que vai difundir a música do samba, o primeiro samba criado, samba gravado, né, pelo telefone, que na realidade é uma junção de várias pessoas que faziam esse samba improvisado, e aí o Donga vai e diz que é dele, enfim, mas que já se fazia esse samba, o samba, um outro tipo de samba, e que vai ganhando outros aspectos e vira esse samba comercial difundido pelo tempo todo, pela música, pela rádio, e aí a gente fica nessa ideia do samba, o samba é música, sobretudo, mas sem lembrar que ele tem uma tradição de cena muito importante, né, que não é uma cena coreografada, como é o samba carioca, que você aprende cada passo, o jeito de fazer, não existe isso, é aquela dança espontânea feita em roda, né, onde a improvisação é super importante. Então, são duas coisas diferentes. Esse samba matriz, ele continuou acontecendo no Recôncavo, que você bem falou, ele ia quase morrendo, quase desaparecendo, por conta da globalização, mídia, etc. e tal, que vai tomando conta das nossas coisas e apresentando outras, dizendo que as outras são mais importantes, e você deixa de valorizar aquilo que é seu.
E aí os mais jovens já não estavam mais querendo aprender e houve todo um processo com a patrimonialização do samba para revigorar esse samba que eu espero que nunca acabe. Falou aí que eu preciso chamar a atenção. Uma que você falou desde o início, que eu acho mais lindo de tudo, é lembrar que o negro que veio escravizado para o Brasil não trouxe nada além do seu corpo e sua memória das tradições. E é lindo como ele preservou e resistiu essa cultura nossa, que você veja aqui nos Estados Unidos, que teve também uma história trágica igual a nossa de escravidão, lá se perdeu, se transformou no jazz, mas se perdeu a sua tradição religiosa e seus movimentos corporais, suas danças corporais africanas. E aqui a gente conseguiu. Então, isso eu acho um mérito, acho lindo pensar assim. A bagagem que veio foi a memória corporal, não só corporal, mas também corporal, que é a dança. Isso me toca muito, eu fico muito emocionada com um bem guardado no corpo apenas, né? Sem nada material. Isso é lindo. E outra coisa que você falou agora, no final, que o samba de roda foi considerado patrimônio da humanidade. Queria que você falasse um pouco sobre a importância disso para a nossa cultura. Então, né, essa história do patrimônio é interessante porque
a Unesco ela abriu uma candidatura para obras-primas da humanidade. E na época, o ministro Gilberto Gil, era Gilberto Gil ministro, ele pensou, a primeira coisa, o samba carioca. Vamos patrimonializar o samba como obra-prima. Só que a Unesco impunha que o bem estivesse em desaparecimento. Então se pensou, bom, o samba está vivo, está aí, está na rádio, está em tudo que é lugar, faz parte, né, do cenário nacional. Mas o samba de roda tem algumas coisas lá que estão quase morrendo. Então, de fato, as formas mais tradicionais do samba, que são um samba tocado com viola, e uma viola que se chama viola machete, que é uma viola pequena, e essa viola já não se sabia mais fazer a viola e não se sabia também tocar. Na época se pensou que somente havia um mestre, um luthier, né, que fazia a viola, e um para tocar. E eles já estavam bem velhinhos, né? Então era necessário fazer alguma coisa, oficinas, enfim. Então, o que que a patrimonializa? Quando se resolveu fazer isso, né, patrimonializar o samba, e aí se buscou no Recôncavo as formas em roda, de samba de roda, que existiam lá, né, e aquilo, tentar juntar, tentar fazer, tentar recuperar, se criou um dossiê, vários pesquisadores vieram trabalhar exatamente para pegar a memória, tentar juntar as pessoas que viviam uma necessidade, outra na outra. Então, tentar fazer disso. Se criou uma associação, a Associação dos Sambadores e Sambadeiras do Samba de Roda. Claro que isso não foi assim de cara, né? Foi muito trabalho, mas assim, se criou essa associação. Os mestres foram ensinando para os mais jovens, se criou programas para se aprender a trabalhar em projetos, porque era necessário receber verba, é muito burocrático, a gente sabe, né? Receber verba do governo federal e etc e tal. Então era necessário fazer projetos, eles aprenderam, e muito bem, os netos, filhos de sambadores, eles se interessaram, aprenderam a fazer projetos. E aí tudo começou a vingar, nesse sentido de preservação. Bom, se criou casas de samba, hoje a gente tem 15 casas de samba, diversos grupos de samba mirim para poder ensinar o samba para os mais jovens, porque se eles não se interessarem, o samba vai morrer de qualquer jeito. Então você vê lá no Recôncavo, você vê um orgulho das crianças de dançar, eles se interessam de fato, deixam seus celulares, deixam por conta do samba de roda, eles se interessam mesmo. Você tem uma galera mesmo muito interessada no samba, em aprender a tocar, a estar na cena do samba. Isso é muito lindo, né? Porque nesse orgulho, sentido, né? Tem orgulho daquilo que eles fazem, voltaram a ter orgulho, né? Claro que a gente não pode generalizar todo mundo do Recôncavo, não, mas existe já uma boa quantidade de crianças em diversas localidades no Recôncavo, aprendendo, tocando. São Francisco do Conde tem um local, uma casa de samba incrível, que a casa do seu Zé de Lelinha, ele já faleceu, mas a filha dele, Dona Jane, ela mantém a casa, com Milton Primo, que aprendeu a tocar com ele a viola. E eles fazem, é lindo de você ver a fabricação da viola, cada viola é incrível, uma sonoridade maravilhosa, e você vê as crianças aprendendo ali, homens e mulheres, é muito lindo. Ou seja, está se vendo que a Unesco tem razão em escolher manifestações em processo de desaparecimento para resgatar e não restaurar, né? Claro que se transforma, porque, pelo que eu sinto, o samba de roda era uma festa mais espontânea. Hoje já é em forma de apresentação, não é isso? Então, as duas coisas correm paralelo, né? Então, continua existindo o samba do vizinho, né? Que acho lindo esse nome. O samba do vizinho, né? O Guaruru, isso continua acontecendo. Mas também existe a espetacularização, né? Aquele samba que já não é um samba de roda, porque o samba, ele é, a característica dele principal é porque ele é roda, né? Samba de roda. Então,
isso deixa de ser uma roda, passa a ser um semicírculo, no, né? Palco. No palco, que perde aquela naturalidade, aquela coisa bonita que é você participar do ritual do samba. O samba não é qualquer coisa. Ah, vou bater uma coisinha aqui, a gente tem essa ideia, né? A gente bate aqui uma palminha, não sei o que lá, vamos fazer um sambinha. Vamos fazer um sambinha? Não é assim. Tem uma ritualidade ali, tem práticas que são diferentes. Inclusive, o próprio nome samba de roda, ele é um termo guarda-chuva, que ele abriga diversas formas de fazer o samba de roda. Que essas formas, elas vão mudando de acordo com a sonoridade, né, que instrumento está sendo utilizado ali, a forma do ritual, aí ele vai ganhando nomes diferentes, barra vento, samba de parada. E aí quando o IPHAN, ele patrimonializou, registrou o samba como patrimônio do Brasil, porque houve esse registro primeiro, para depois haver a da obra da humanidade, né, registrou em 2004, 2005 recebeu o título de obra-prima da humanidade. Então quando o IPHAN fez a patrimonialização, criou o dossiê, etc e tal, eles abrigaram sobre esse termo samba de roda diversas formas de fazer o samba, né? E aí eles separaram mais ou menos por aquilo que se assemelha. Então eles dividiram samba de roda, se divide em samba corrido e samba chula, né? Então samba chula é um samba que tem uma característica de paradas entre o canto e a dança. Então, enquanto se canta, não se dança, certo? E normalmente existe um grito da chula, né? E se grita essa chula e depois tem uma resposta. Então, são um canto de pergunta e resposta. Tem aquele grito, vem a resposta. Depois que terminou o canto, a chula e o relativo, que é a pergunta e resposta, aí sim a sambadeira vai para o centro sambar fazer os seus... sua graça, etc. Então existe um ritual. Então essa beleza desse ritual, ela vai uma a uma, né? Não é possível que ela faça, ela vai e faz a graça dela, vai convidar uma outra pessoa, digamos, eu vou, danço, eu vou, lhe convido com uma umbigada, com um braço, alguma coisa, eu lhe convido. Você não vai agora, porque o canto vai recomeçar. E enquanto se canta, não se dança. Então quando o canto terminar, aí você vai. E outra pessoa não pode ir no seu lugar, tem que ir você. A guiada foi escolhida. Exato, senão você acha, roubou umbigada, se chama assim. Roubou umbigada, não pode. Clécia, eu pulei toda uma parte de apresentação de Clécia, que ela é uma artista completa. Ela é dançarina, em primeiro lugar, que se formou. Ela é atriz e ela é cantora. E eu vou pedir para ela cantar uma chula para mostrar para a gente o que é esse grito que ela chama. Pode ser um pedacinho? Pode Apesar ser. De a gente estar sem acompanhamento, que é difícil, não é toda cantora que canta sem um acompanhamento, mas Clécia é capaz. Deixa eu ver uma. Avô, avô, na beira do rio tem um poço dourado, tem uma moça com seu namorado, penteando seu cabelo com um pente dourado, na varanda do sacado, quem me dera ser espelho, pra iluminar sua cama. Oh, o relativo disso daqui, pera lá, deixa eu lembrar. Eu não sei de rico que não tenha empregado. Eu não sei de moça que não tenha namorado. Então, se tem a pergunta e a resposta, né? E aí, essa é uma das coisas. Uma pergunta que eu quero fazer é, os textos do samba de roda, eles podem ser considerados crônicas de uma época, de uma região, de uma comunidade? Pode, né? Esses textos vão falar sempre de alguma coisa que está relacionada, trabalho, né? Meu balai, meu balai, meu balai, meu balai, meu balai, meu balai, tira o maxixi da rama, bota o quiabo no pé, tira o maxixi da gaia, eu vou. Eu vou como um barco anda no mar, o vento bateu na vela. Aí vem a resposta. Balaio meu,
embalar, eu boto as cadeiras no chão. Então, claro, tá aí falando, tem uma coisa de duplo sentido desse balaio aqui, da mulher, tá falando do machixe, cana, tem um cana pra moer, tem um cana pra cortar, e assim vai, e assim, fala de coisas que é da vida, do cotidiano das pessoas. Então, é muito bom a gente ver essas letras, pra gente entender esse passado histórico da gente também. Que é toda uma cultura oral, né? Que se transmitia essas tradições dos pais, dos avós, né? Isso. Por esses cantos. É importante, a Clécia contribuiu muito para o renascimento do samba de roda no Recôncavo, junto com todo o movimento do IFAM e da patrimonialização, porque ela vem fazendo sistematicamente a difusão dessa manifestação. Eu não sei como é a relação dela com as sambadeiras e as líderes desses grupos, mas eu já vi mais de meia dúzia de entrevistas e matérias que ela vem sempre divulgando. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre esse trabalho de divulgação na mídia que você vem fazendo. Então, na realidade, assim, eu já entro numa etapa bem posterior, né? É, 2004, meu doutorado de 2019, né, defendi, então eu entro a trabalhar e a difundir o samba de roda bem depois de que uma série de pesquisadores já vinham trabalhando com os sambadeiros, os próprios sambadores, eles que são os grandes difusores de si mesmos, né, então eles mesmos vinham fazendo esse trabalho e eu tive a sorte de trabalhar com 20 mulheres. 12 mulheres eu entrevistei, as outras 8 eu estava junto, fazendo coisas, fazendo rodas, e eu consegui fazer um bom tempo com elas, assim, uma série de rodas de conversa, e essas rodas de conversa foram incríveis, porque era dentro de um projeto que se chamou Circulando com as Mulheres no Samba de Roda, porque assim, tem uma pessoa, um grande sambador, um grande pesquisador, uma pessoa do Recôncavo, que é Rosildo Rosário, ele foi presidente da Associação Sambadores e Sambadeiras durante muito tempo, se não me engano, 6 anos, e ele difundiu muito, ele fez muita coisa pelo samba de roda, né? E ele sentiu esse protagonismo das mulheres, que elas organizam as festas, elas organizam os carurus, elas organizam o samba, são elas que materializam o samba no corpo e fazem a cena do samba. Então ele percebeu isso, ele achou que todo mundo se preocupa sempre com os homens, com os sambadores, que são aqueles que produzem a música. É importante dizer isso, que nesse samba de roda, os homens, eles se ocupam dos instrumentos, são eles que tocam a música, né? Então uma outra mulher canta e toca, mas assim, a parte dos instrumentos, sobretudo, é dos homens, né?
ele é formado, ele é feito por, tradicionalmente feito por 4 pessoas, né? Então, 2 fazem a pergunta, né? E 2 fazem a resposta. Então, só é um canto feito em terças paralelos, né? Claro que por conta das pessoas já não saberem tanto, não tem muita gente que toca, então é possível você ver a mesma dupla faz a pergunta, a mesma dupla responde. Mas essa é a ideia, né, de ter um canto feito em terças paralelas. Então, e a forma de cantar, né, esse grito que se dá, era muito interessante para os pesquisadores, sempre se voltavam para esse lugar, para a música. Né? Então, o que o Rosildo Rosário ele faz é entender que o samba não é somente música, ele tem uma cena, a cena feita pelas mulheres, e as mulheres têm um protagonismo. Então, ele fez um livro, ele e Luciana Barreto produziram um livro que tem texto de Catarina Dorin, que é uma alemã, que fez uma grande pesquisa sobre samba de roda. Então, é um texto que se chama... O livro que se chama Mulheres do Samba de Roda. Quando do lançamento desse livro, foi tão incrível, eu estava nesse lançamento, as mulheres vestidas com, né, com suas indumentárias, aquela coisa tão bonita, cada uma falou um pouquinho e tudo, ele resolveu criar uma roda de conversa com as mulheres e fez um projeto para 4 cidades que se chamou Circulando com as Mulheres do Samba de Roda. Uma pergunta só, que editora, você sabe qual foi a editora desse livro? Não sei, tudo mas bem, depois não, a gente sei, não sei exatamente qual foi a editora. E aí, esse era um livro e um DVD, né? Então, se buscou essa divulgação, esse circulando com as mulheres do samba de roda. Então, eu como já estava ali pesquisando junto com eles o tempo todo, ele me perguntou se eu não queria mediar uma roda de conversa com essas mulheres. Então, eu mediei a primeira, depois eu conto dessas rodas, só para a gente não perder o raciocínio. Então, eu mediei essa primeira com elas e terminei mediando outras 4, terminamos fazendo outras rodas em outros lugares, em outras cidades, e eu sempre estava ali junto com elas. E aí, meu trabalho, que estava sido pensado para o samba de roda de um modo geral, eu entendi que as mulheres deveriam ser as protagonistas desse meu trabalho. Então, eu comecei a trabalhar mais com elas, né? E todas as vozes principais da minha tese são essas mulheres. Embora eu ouvi muitas outras pessoas, sambadores, sambadeiras, organizadores, mas, assim, elas são as vozes principais. E, a partir daí, eu fiz entrevistas com elas tão ricas. Essas mulheres falando das suas vivências, suas histórias, as lutas pela sobrevivência e o amor que tem, né, pelo samba. Na verdade, elas têm entre 60, a maioria, né, entre 60 e 100 anos. E então, tem muita história para contar, muita vida, mas o que mais une elas é o amor que elas têm ao samba de roda. E daí, essas entrevistas tão ricas, você acha que eu podia guardar só para mim? Não, eu não achei justo, eu achei que isso deveria ser, eu tinha gravado, né, queria gravar, ter um registro, mas aí eu achei que isso devia ser difundido. Então, criei um canal, se chama, convido vocês para assistirem, né, então, os sambadores, ou sambadeiras do Recôncavo da Bahia, e nesse canal eu postei todas as entrevistas e venho postando coisas sobre elas também, que é uma forma de difundir o samba de roda e de devolver para elas também a riqueza que elas trouxeram para mim. Então, e é importante a gente difundir, gente, porque é muito rico. Samba de roda é incrível, é nosso patrimônio e a gente precisa difundi-lo e valorizá-lo, né? Qualquer país faria isso com gosto. E a gente deixa de fazer, né? A gente perde muita coisa no Brasil por isso. A gente tem riquezas incríveis. Todo mundo vem de fora para ver e a gente não valoriza. Então, precisa valorizar. Sambadeiras do Recôncavo da Bahia. Vale a pena ver. Além dessa divulgação através dessa mídia, elas têm viajado, feito turnê para divulgar presencialmente também, não é isso? Então, começou com essas, algumas delas, Dona Nicinha, Dona Rita, da Barquinha, elas já tinham uma vivência de viajar muito,
né? Assim, elas se enturmaram ali com a capoeira, e aí a capoeira é uma grande difusora do samba de roda, e aí elas sempre estavam viajando, né? Tinha essa experiência aí. Mas as outras... Vale remarcar que a capoeira também vem do Recôncavo de Santo Amaro. Exatamente, boa lembrança. Então, terminou que elas começaram a viajar muito, mas as outras não. Então, o que eu queria falar sobre as conversas, né, que a gente teve, essas rodas de conversa. A primeira roda de conversa foi uma timidez absoluta. Elas não queriam falar, não sei, dona Licinha, dona Rita, que já tinha essa experiência. Na hora que eu passava o microfone para perguntar alguma coisa para elas, empurravam. Não queriam ir, parecia um menino, crianças assim, que não queriam fazer. E aí, no final dessa primeira roda, tinha uma amostra delas, elas fazendo o que elas sabem fazer, sambando muito bem, cantando, batendo palma. Algumas que sabem tocar muito, né? Dona Aurinda toca um prato e faca como ninguém, é um instrumento, né? Prato e faca virou um instrumento, são utensílios de casa. Dona Rita toca timbal, Dona Chica pandeiro. Então elas faziam aquilo muito bem, eu vi aquilo tudo e pedi a Rosilda que nessa segunda roda a gente fizesse diferente. Então eu ia mesclando a conversa com o fazer delas. Olha então, Dona Licinha, a senhora aqui de samba lindamente aí, toda charmosa. Mostra aí como é humildinho. Porque o passo característico do samba de roda é humildinho. É uma forma de dançar, as mulheres dançam quase que não tira o pé do chão, arrastando aquela coisinha lá, não requebra maneira e tal, mas quase não tira. Então tem umas que fazem de uma forma mais sensual, tem outras que fazem mais picadinho. Depende muito da personalidade dela, depende de como ela dialoga, né, com o instrumento, enfim, é toda uma percepção dela da sonoridade para estar materializando aquilo ali. E aí eu ia fazendo isso, dona, faz aqui, dona Chica, toca o pandeiro aqui. E aí terminou que essas rodas viraram um verdadeiro espetáculo. Assim, depois da quarta roda, a gente trouxe ela aqui para Salvador. Incrível, era um show e parecia que era tudo planejado, não era, era tudo improvisado ali, acontecia na hora. Foi para São Paulo, Rio, sempre muito cheio, 1.500 pessoas, 2.000 pessoas. E aí pronto, elas começaram, algumas delas se destacaram, como Dona Zélia, que é uma mulher que vivia na depressão. O samba de roda tirou ela da depressão, ela hoje viaja para o mundo todo. Falei ontem com ela, ela está organizando um samba mirim, me pedindo ajuda para a gente fazer esse samba mirim lá em São Brás. E é isso mesmo que a gente tem que fazer. Fazer, divulgar, enfim, elas são incríveis. Aí elas viajam. Dona Cadu, que é uma senhora de 100 anos, que... Nossa senhora, que dança com... Agora ela sofreu um acidentezinho, agora quebrou o fêmur, não está podendo sambar. Mas até então, enquanto a gente ia para as rodas, ela faz um samba que é meio samba de caboclo, ela mistura esse miudinho com saltos, assim, parece que ela está voando, né? Uma coisa assim tão incrível. E é isso, tem Dona Maninha, que não entrou na minha tese enquanto entrevistada, mas é uma mulher que ela tinha, na ocasião, ela tinha 103 anos. Parece, ela comanda o samba, bota os braços aqui, se alguém fizer errado, se alguém roubar aquela obrigada, rapaz, ela fica zangada, fica dizendo ali para retirar aquela pessoa. Incrível, isso, mais de 100 anos. Pois é, eu queria saber, antes dessa fase mais cênica da dança de roda, a dança acontecia em festas calendarizadas ou em rituais? Qual é a relação do samba de roda com religião católica, ou se tem alguma relação com candomblé? Então, um pouco de tudo. Mas assim, o samba de roda é uma tradição africana no Brasil, que se desenvolve aqui, né? A tradição negro-africana é uma tradição que tem uma conexão com a espiritualidade. Tudo se faz em relação a ela, né? Você não está separado. Eu aqui estou dançando, tudo que faz eu estou louvando, estou agradecendo, me comunicando com os ancestrais. Quer dizer, certo? O lazer, o prazer, a felicidade, a alegria não exclui
uma espiritualidade. Não, porque sexo, o nosso cristianismo separa muito uma coisa da outra. Corpo e mente. Lá não tem isso, não. É tudo junto. Então, o samba de roda tem essa tradição aí. E isso daí é praticado... Você pergunta se tem uma relação com o candomblé. Eu vou lhe dizer que tem sim, porque assim, os candomblés, geralmente, eles fazem uma louvação ao dono da terra, ao caboclo. Né? Então, sobretudo os candomblés da nação Angola, que a gente precisa dizer que o samba tem grande contribuição dos povos banto. Né? Então, a tradição Angola dos povos banto, que vai ter uma contribuição de outros povos africanos também, mas assim, durante 3 séculos a gente viveu sobre essa cultura banta, né? Que traz essas tradições em roda, geralmente são tradições bantas. Então, não que os olhos baixos não tem, porque o candomblé também é feito em roda. Eu queria, né, só fazer uma observação. Diga. Meu marido era muito amigo de Olga do Alaqueto, tá? Tradição Queto, né? Não banto. Isso. No entanto, ela recebia um caboclo, que era contra, seria não iorubá. Daí ela abriu uma casa na Estrada do Coco, num sítio que ela tinha, só para receber o caboclo dela. Então, eu também já cantei, inclusive, em samba caboclo em casa Queto. É assim, então, assim, existe essa relação forte. E as festas católicas, elas estão relacionadas, porque assim, se faz o caruru para Santo Antônio, que é Ogum na tradição Queto, né? Então, assim, se faz aquela para Ogum, ao mesmo tempo que você louva Santo Antônio, você também louva Ogum. Faz para o Cosme e Damião, que são os santos Ibejis, né? Então, assim, tem uma relação forte aí do candomblé, né? Mas não significa que toda sambadeira é de candomblé, não. Tem várias que não são, mas muitas são. E aí esse trânsito candomblé com samba de roda é muito evidente nas próprias letras dos sambas de caboclo, que cantam as mesmas canções, um pouco mais diferente, modificando alguma coisa, no samba de roda. Então você vê que no passado, as pessoas que eram do candomblé também estavam fazendo samba de roda, esse trânsito ali estava muito grande, né? Porque uma coisa se fazia hoje. Depois, aos poucos, foi se separando mais. Mas, você lembra de algum samba de caboclo? Ah, um samba de caboclo. Tudo, tem muita coisa que é cantada no samba de caboclo. Não especificamente. Não, especificamente. Tudo. Não corta capim aí, capineiro, só corta quando eu mandar. Porque assim, o caboclo, existem alguns tipos de caboclo. Tem aquele caboclo que é boiadeiro, então tem um aqui que meu boi Ceará, meu boi Ceará, meu boi. Você só me olha, eu só te olho. Você só me olha quando eu te olhar, meu boi, meu boi. Meu boi Ceará, meu boi Ceará, meu boi. E assim vai. A cantiga de boi vai está relacionada ao boiadeiro, que é um tipo de caboclo. E assim vai a... Conforme a natureza do caboclo. Isso, conforme a natureza do caboclo. E muitas dessas letras são tocadas... tem um samba, não sei se vou conseguir lembrar exatamente a letra, mas que fala... olha lá meu sogro, olha lá meu sogro, se eu não tenho razão, chego em casa cansado, a panela no fogo, emborcada, vai falando uma opção de coisa que ele vai contando, do cotidiano, menino na rede chorando, mulher no samba. Esse samba, que é um samba bem machista, né? Ele também é tocado lá nas rodas do caboclo. Então ele modifica um pouquinho a letra e canta a mesma coisa quando quer dar um recado para uma senhora, uma determinada senhora. Então assim, tem muitas coisas que são similares lá e cá, né? Que são adaptadas. Isso que eu acho lindo na cultura afro-baiana e que eu sinto nas rodas de capoeira e depois de muitas festas de candomblé, você começa a perceber que
que no começo não entende nada, que há sutis recados que só para os entendidos, só para quem frequenta ali, entende, para quem é o recado, que são sotaques, sotaque, né? Sotaques, exatamente. É, podia falar um pouco então, sobre isso? Então, exatamente isso. Que é um humor de uma forma de você dar uma bronca em alguém, você mostrar que aquela pessoa está meio errada, mas na brincadeira, na disfarçado, e só poucos vão entender. Exatamente, exatamente isso. A pessoa não está gostando daquilo, acontece na capoeira muito, né? Eu me lembro de ter visto na capoeira, era uma roda lá no Santo Antônio, no Forte Santo Antônio, roda seu João Pequeno, e tinha um japonês que entrou. E esse japonês queria entrar batendo, assim, ele vinha, era capoeira angola, ele vinha com um aprendizado lá de regional, e aí ele vinha querendo bater, e cada hora a música acalmava, e vinha um recado no verbo dizendo que... Mas ele também não entendia, porque ele era de outra língua, então estava difícil, eu não entendia. Passar o recado. Mas acontece também no samba. O samba, a pessoa entrou na roda, né? E ali na roda está desrespeitando a regra, quebrou um obrigado. Então vai se cantando uma forma de... vai se encontrando formas de falar os sotaques para dizer que não é dessa forma aí. Não é essa praia. Pois é, mas uma coisa que eu gostaria de perguntar, a diferença, porque eu já vi, eu sou muito velha, então eu já vi samba de roda lá em Cachoeira, várias festas, que eu ia muitas festas da ajuda, da Senhora Boa Morte, sempre depois de noite, de madrugada, rolava samba de roda espontâneo. Na rua, as pessoas iam formando, não era para turista, não era para ninguém. Era diversão daquela comunidade, né? E sempre as mulheres dançando, mas de vez em quando um homem entrava. Sim, sim, sim. E o que eu reparava, eu como de dança, né? A dinâmica da dança da mulher, depois eu quero falar com um detalhe que é fantástica, a movimentação feminina, que é de uma beleza e elegância incomparável, mas o homem tem umas quedinhas, a mulher também, eles têm umas quedas, umas paradinhas assim. Então, o homem geralmente ele faz o samba do caboclo, né? Um samba que pode ser mais trotado, que é o samba de boiadeiro, né? Que ele quase que trota em cima, como se ele estivesse trotando em cima de um cavalo, ou tem esses saltos, né? Geralmente o homem não dança humildinho, mas tem homens que dançam, né? Também. Mas tem homens que dançam. Lá em São Brás, seu João do Boi ficava tirando onda da cara de quem dançava humildinho, mas ele mesmo também ali misturava humildinho aqui um pouquinho, né? Você vê que Caetano, mesmo quando dança, ele dança humildinho, faz humildinho. Tem um vídeo do irmão de Caetano fazendo humildinho. Ai, lindo, uma coisa de louco. É isso, então alguns homens, de Santa Mara você vê, né, esse humildinho. Já em outras localidades você já não vê tão, né, o homem já não faz humildinho. Na realidade, a tradição é da mulher. É a mulher quem vai para a roda. Sobretudo no samba chula, o samba de parada, né? Entre o canto. Agora, nos corridos, não tem essa parada entre o canto e a dança. Então, na hora que se abre para os corridos, que isso pode acontecer, o mesmo grupo de samba chula terminou a chula, ele faz os corridos, e nessa hora os homens entram, né? Eles entram aí. Ah. E eles sabem dançar muito, né? Eles fazem o que é um outro tipo de samba, não é esse samba mais miúdo, né? É coladinho outra no chão. Outra dinâmica, com quebrados. Agora, tem algumas mulheres, por exemplo, Dona Santinha de Acupe, nossa senhora, ela é uma mulher retada, e ela faz tudo, ela sabe cantar umas chulas, é incrível, ela faz
coisa que mulher não faz. Normalmente mulher não canta chula, mas ela canta, canta lindamente. E ela, quando dança, ela é escorreteada, porque ela vai no miudinho, daqui a pouco faz um negócio assim, um negócio, dá umas quebradas assim, que você diz, epa! E aí, daqui a pouco, ela retoma o miudinho dela e lá vai. Então, tem algo, e é próprio mesmo de samba de caboclo, que é o caso de Dona Cadu. Ela mesmo diz, aprendi com os caboclos, né? Ela faz esse miudinho, Dona Cadu, essa de 100 anos, que eu falei. Então, ela fazia o miudinho e pá, de repente fazia esses saltos, que são os saltos mais do caboclo. Você tinha me perguntado mesmo o quê? A parada dos homens, a dinâmica dos homens. Sim, que é diferente. Que é essa que você respondeu lindamente. Eu queria saber aqui um pouco sobre as novas gerações, se elas estão aprendendo e se estão modificando a dança. Olha, tem uma coisa que é interessante, né? As novas gerações, elas têm a sorte de poder ir para o samba livremente. Porque o samba já foi proibido, né? Proibido. E as mulheres, os pais não queriam que as filhas fossem, os maridos não queriam que as filhas fossem. Então tem uma coisa que é até interessante, muitas mulheres sambam olhando para baixo. E eu sempre pensei assim, olha, a pessoa tem vergonha, né, de sambar, olhando para cima. Não, é porque tradicionalmente as mulheres não deveriam olhar para os homens, né? Então elas só olhavam para baixo. Então são essas mulheres que já estão acostumadas a ir para shows, etc., que chegando e tudo bem, olham para cima, enfrenta a galera. Mas a boa parte delas que faz aquele samba no pé maravilhoso não olha para cima, né? Tem essa tradição de olhar para baixo. E aí você vê que as novas gerações, os sambas mirins que são criados, ou mesmo fora do samba mirim, a criança pode ir para o samba, né? Todo sambador vai estimular, a comunidade estimula que ela vai, e é a coisa mais bonita, porque ela vai sambar junto com os mais velhos. Ela mal sabe dar aqueles passinhos, mas não tem ninguém que diga que aquilo tá ruim. Tá bom, ela vai aprendendo com o tempo. É que nem na capoeira, desde você entra na roda, ainda mesmo sem saber direito, né? Você vai aprendendo com o tempo. Então, esse é um aprendizado que eu acho que é muito lindo, que não existe essa regra, o mais velho, menos velho. Não, tá todo mundo ali, você vai aprendendo, às vezes a sambadeira mais velha vai, segura na mão dela, quando ela está com muita vergonha, segura para mostrar que ela pode, que tem, né, uma segurança. Isso é muito lindo de se ver. Então, você vê sambadeiras, por exemplo, Anne Manuela, ela é neta de Dona Dalva. Dona Dalva é doutora honoris causa no samba de roda lá de Cachoeira. Ela foi receber esse título pela UFRB. Então, a neta dela, que tem uma base de 30 e poucos anos, né, é uma outra geração, não é tão nova, mas é uma geração nova ainda, ela samba, ela faz uma variação de samba que é tão incrível. O que eu fiz para poder entender esse sapateado das mulheres, né, que elas chamam de sapateado, não chamam de dança, elas sapateiam. E aí, para entender esse miudinho, eu queria entender se era um passo único, na verdade eu tinha certeza que não, mas eu queria mostrar que não é, o miudinho tem diversas formas de fazer o miudinho, vai depender da sensibilidade da sambadeira, da comunidade ritual que ela faz, enfim. Mas assim, para provar isso, eu resolvi filmar os pés das sambadeiras em movimento, sem música. Então eu filmei 8 sambadeiras fazendo isso. E o que é que a gente vê? Depois disso, eu coloquei a música, pedi para elas fazerem com a música. E só entre uma coisa e outra já tem variação. Quando a música tá, já mudou um tanto. Mas eu peguei esse ritmo que foi produzido pelos pés, gravado, isso tem uma sonoridade, e transformei junto com 2 percussionistas, Bira Monteiro e Sebastião Nottini, a gente transformou isso em notação musical. Sim. E aí o que é que a gente vê? Que eles são diferentes. Tem uma base que está em todos, mas tem muitas coisas diferentes. Variações. Né? Muitas variações. E a Anne Manuela, só a Anne Manuela, em poucos minutos,
Ela fez 8 tipos de variações diferentes. Anne Manuela é a neta de Dona Dalva. Dona Nissinha, eu nem conseguia decifrar o que ela fazia. É tão complexo o que ela fazia que é impossível. Né? E também a complexidade é grande quando toca a música, que aí você vê, opa, tem outra... A música também traz um diálogo, outro, mexe com alguma coisa ancestral, interna, que já modificou, já não é mais aquela coisa. Ela sabe fazer um outro tipo de som. Então, a gente pode começar com Dona Nissinha, pode? Citando sutilezas de mudanças e diferenças que um olhar leigo não percebe, mas contém uma riqueza de um saber que é fantástico. A gente tem que valorizar esse saber. São saberes de quem viveu muita tradição, e a beleza é o respeito à individualidade de cada um dentro de um contexto comunitário. Então, acho lindo o que é comum para todos e o que é particular, peculiar de cada um, né? Agora, queria que você falasse um pouco sobre o choque cultural que nós estamos vivendo hoje entre a vulgarização, a banalização e a exposição da mulher como objeto sexual na dança, e principalmente nos pancadões e nos pagodes das periferias rurais daqui, em relação à sutileza da sedução sensual das mulheres do samba de roda, que é de uma classe, de uma elegância, de um detalhe, mas que, no entanto, envolve, é sensual, sem precisar ser exagerado, grosseiro, né? Queria que você falasse um pouco, esse picadinho, como consegue um ligeiro balançar de ombros, um ligeiro requebrar, é suficiente para ser sensual sem precisar apelação. É engraçado, porque na verdade a cultura, ela reflete muito uma época, né? Então, o samba foi muito marginalizado também. Esse dançar requebrado aqui também foi visto de forma horrorosa, pecaminosa, vulgar, né? Foi visto desse modo também pelo colonizador. Uma perguntinha. O Lundu, que a gente lê nas crônicas, e arrasando, achando que era um escândalo, tem a ver com o samba de roda? Tem a ver, porque também é praticado em roda, também uma mulher vai ao centro, também a mulher vai mover, então também é maldito, né? Então, assim, e o samba também era maldito. Tanto é que eu falei que as mulheres olhavam para baixo porque os homens diziam: não, minha mulher não vai se oferecer. Se oferecer no samba, minha filha não vai se oferecer no samba. Então eram muito mais os sambadores mesmo que traziam seus filhos. E os homens gostavam de ir lá ver a mulher, né, do outro, mas não queria que a sua mulher estivesse ali no samba, porque era uma coisa, né, mal vista. E aí, hoje em dia, a dança também vai refletir esse lugar que o sexo ganhou na vida da gente, né, da nossa cultura, vai estar de uma outra maneira. Agora, a dança em si das sambadeiras, ela é muito discreta e muito, é bem diferente do samba carioca, né?
assim, o samba do Carioca tem um super sacolejar, né? Que é maravilhoso também, é lindo. Mas é um outro tipo de samba. O dela não, é sutil, porque a ênfase não está no quadril, a ênfase está no sabajado, picadinho dos pés. Como você vai traduzir esse ritmo aí, essa é a história, e as cadeiras vão no meio desse embalo todo, mas não é uma coisa assim, ah... E aí você vê que tem, por exemplo, algumas meninas que são mais jovens, né, e você vê que esses requebros são muito mais exagerados, mesmo quando ela faz a tradição, porque tem a influência, a cultura ela é dinâmica, então tem a influência de tudo que está acontecendo entre nós, e aí ela vai no samba também, ela requebra mais do que a conta, né? Mais do que a conta, mas que também está bacana, não está ruim não, tá bom, mas já é diferente dessa tradição de uma dona Nicinha. Dona Nicinha, quando chegar, ela faleceu recentemente, 2022, eu acho, ano passado. E ela vinha, assim, ela pegava aquela saia dela, né? Ela tinha, era gorda, farta. Então ela vinha assim, olhava aqui, olhava pra plateia, a menina, eu babava, assim, que mulher é essa? Maravilhosa! Super feminina! Super feminina! E de vez em quando fazia uma quebrada assim e ia pro samba. Agora é interessante que nas rodas mais familiares entre eles, rola muita brincadeira. Muita brincadeira, inclusive, então na Nicinha mesmo era uma malandra, brincadeira. Ela tem uma coisa que se chama pandeiro de boca de banco, né? Que eu boto aqui o pandeiro aqui, e o pandeiro parece que ele ganha um som diferente. O pandeiro se toca no samba de roda assim, né? Ele não toca assim, ele toca na vertical. Então, ele bota aquele pandeiro aqui e muitas mulheres vêm e fazem a graça ali em cima daquele pandeiro. Aquele pandeiro boca de... Faz a graça em cima. Então, eu presenciei muito disso. Ah, então tem toda uma malícia. Tem toda uma malícia naquele banco ali que não é graça. Então, assim, muita briga já se ganhou. Rola. Por conta do banco. Né? E a coisa assim, essa coisa do samba do vizinho, só para a gente pensar que tem essa espetacularização, mas ele continua acontecendo, acontece coisas assim, por exemplo, você está, o boi roubado, né? Você chega, faz um samba para se fazer, um samba para poder servir uma casa. Então, se mata o boi, a dona da casa mata o boi, todo mundo junto trabalha e se faz... Ah, como se faz uma feijoada aqui? Quando... só que aí a pessoa trabalha de mutirão danado mesmo para poder fazer isso. Ou de noite, que você chega lá e aí você chega na casa do vizinho e vai... O samba chega na casa do vizinho. Eu mesma já vivi isso. Então, o vizinho está dormindo lá, chega o samba... todo na porta. Sem esperar, a vizinha levantando. E aí a vizinha tem que abrir sua casa, dar comida para todo mundo. Se virar. Se virar nos 30, e aí aquela lição acontece também. Então, é muito, muito lindo, assim. Você vê aquilo acontece nos juntos. É uma brincadeira. É uma brincadeira, mas é sério também. Porque eu me lembro bem de ter assistido um desses sambas, e que, por exemplo, tinha uma mulher que era de fora de uma outra comunidade, que veio ali também fazer o samba. Ela sabia que ia acontecer o samba, quem não sabia era dona da casa, mas ela sabia. Ela veio e ali ela só queria toda hora, ela queria dançar. Ela roubava as umbigadas. E aí eu vi o sambador, né? O sambador é aquele que toca o pandeiro que canta. O sambador parar e não vou cantar mais aqui enquanto essa mulher estiver aí. Porque ela estava demais, ela estava todo mundo assim, que isso, estava todo mundo cochicha, ele se danou. E aí foi fazer, não, para lá, tem que ter respeito, né? Não pode ser seu samba o tempo todo, né? E essas coisas são vivas, é muito legal. É lindo você contar, porque você é uma apaixonada, você representa, você vive o samba. Pena que ela esteja com o joelho machucado, todo machucado, e não possa dar uma demonstração desse samba, que ela samba lindo também, além de cantar lindo. E eu queria que você
para a gente finalizar, fizesse uma avaliação, você como professora de uma escola de dança da universidade, de um mestrado profissional, visse o samba de roda na perspectiva da dança profissional contemporânea. Então, curiosamente a gente está abrindo um componente curricular lá em Sergipe que se chama Ateliê do Samba. Está incluído no nome, mas a gente quer que o samba seja o protagonista, né? Porque o samba, como qualquer uma outra dança popular, ela pode ser base, pode ser veículo, pode ser material para se trabalhar nas danças, né, contemporâneas. Então, o que eu sinto é que a gente não olha para o nosso samba, que é tão rico, que tem tantas variedades e tantas possibilidades, e a gente não aproveita isso. Né? Tem um ritmo que é incrível nos pés, né? E um ritmo que reverbera para todo o corpo e que você pode estar tirando, brincando. Eu cheguei a fazer com Isis Carla, conhece Isis Carla, uma dançarina linda, e algumas outras dançarinas, a gente fez um experimento com esse trabalho a partir das sambadeiras. Lindo! Lindo! Ainda eu terminei me acidentando, tendo que parar por conta disso, mas a gente quer retomar porque elas fizeram coisas maravilhosas, todas a partir do samba, com a dinâmica que a gente vê lá, agora nas nossas contemporâneas, né? Acho que o caminho é esse, a gente está dialogando com essas danças de matriz tradicional, que tem muita coisa para ensinar. Bom, quero agradecer demais. Eu que agradeço. Que a gente precisa olhar mais para as nossas raízes. O samba é a nossa bandeira, é corporalmente, representa o Brasil de origem africana, e tem que valorizar essa cultura tradicional ancestral. Agradeço muito. Eu que agradeço, demais, é sempre bom ter a oportunidade de difundir, né, o samba de roda. Difundindo agora com água, até cair em água. Você está ouvindo uma água? Eu sou filha de Oxum, aonde eu vou, a água me arrasta. Oxum te chamou. Mãe. Então, quem sabe você vai cantar alguma música para despedir? Ah, vamos ver. Não precisa ser samba de roda, uma de seu repertório. O repertório tem muito samba de roda. Se você quiser, a gente faz um samba de roda, né? Dona da casa, me dá licença. Dá seu salão para vadiar. Dá seu salão para vadiar. Dá seu salão para vadiar. Eu vim aqui, foi pra vadiar. Eu vim aqui, foi pra vadiar. Vadeia, vadeia, vadeia. Vadeia, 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 eu vi a pomba areia. Vadeia, meu bem, vadeia, eu vi a pomba areia. Vadeia, tô vadiando. Não dá pra pensar em tapete. Sereia, nunca vi tanta areia no mar. Sereia, sereia, eu nunca...